Ana, tem uma criatura gigante da colmeia atacando o Rasputin. Vão até a estação de energia. Eu tenho um plano para acabar com ele, mas preciso da ajuda de vocês. Atenção, inibidor da rede neural offline. Energia do núcleo aumentando. A oscilação constante resultará em falha crítica. Aquele nódulo está emitindo uns sinais estranhos. Preciso olhar mais de perto. Ai, não! Com o inibidor offline, a rede neural está enlouquecendo. Vou tentar estabilizar. Defendam a área. Níveis de energia do núcleo próximos de sobrecarga crítica. Recomenda-se a evacuação de funcionários.
de forjar uma nova Valquíria. Fusão completa do núcleo iniciada. Se estiver ouvindo esta mensagem, você está perto demais do núcleo. Poderoso, e cuidado. Aguentar mais um pouquinho. A Ana está colocando a rede neural online. Salvo. Você sabe que a gente está sempre contigo, Ana. E eu com vocês.